dê um joinha, dê um like e se inscreva no canal para poder trazer mais preces e orações para vocês, ok? Vamos começar a oração. Lilith, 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 eu te invoco, venha a mim. Nesse momento, ouça minhas súplicas. Eu te agradeço por vir a este local, aonde eu se encontro. Nessa hora, a sua força. Nessa hora, eu te peço que meus mais íntimos desejos sejam realizados, ó minha mãe, a partir deste dia, mês e ano, que sejam realizados os meus pedidos e que esta oração tenha o efeito desejado e me traga agora aos meus pés. Nome da pessoa amada. E que tenha muito amor e desejo por mim. Diga seu nome. Eu te peço que faça com meu amor, que só tenha olhos para mim e venha me procurar o mais rápido possível e que seja muito urgentemente, que através do seu maior poder, que não tenha mais força de resistir a nenhum segundo da sua vida. Nome da pessoa amada. E me traga aonde estiver o meu amor. Nome da pessoa amada. E que só pense em mim o dia todo. Não tenha mais sossego em sua vida enquanto não vier a me procurar. E que só tenha a sua paz quando estiver ao meu lado. Definitivamente, eu te peço, ó minha mãe Lilith, eu sei que a senhora pode me trazer e serei grata ou grato do fundo do meu coração quando ele ou ela diga o nome da pessoa amada. Já estiver em nossa casa, eu tenho fé, minha amada Lilith, que vou saber esperar e que logo estará nos meus braços com muito amor e paixão. E agora te faço o meu pedido. Fazer o pedido. Thank you.
Minha amada Lilith, me atenda, eu te peço, e tenho meu coração já nesse momento com muita esperança, e já mentalizo ele. Diga o nome da pessoa amada. Dentro de nossa casa, fazendo as refeições do dia ao meu lado. Só sei quando fizer pela primeira vez o meu pedido para trazê-lo, ó, meu amor, para mim. Nunca poderei correr atrás dele ou dela. Não poderei me humilhar pedindo para que ele ou ela volte. Se eu fizer isso, todos os meus pedidos que fiz à senhora Lilith já não terão mais efeito. Eu tenho que, quando fizer o pedido à senhora Lilith, tenho que esperar no seu tempo. Eu sei que seu tempo não é igual ao nosso. Só poderei conseguir o meu amor tendo o meu pensamento sempre firme nos meus pedidos e propósitos de tê-lo em meu lado e jamais não duvidar em sequer um segundo da minha vida, porque se eu duvidar a qualquer momento, volta quando eu fiz o meu pedido à senhora Lilith, assim voltando do zero. Eu sei que quando eu faço o pedido, vai para o universo e o próprio universo trata de me devolver aquilo que pedi. Ó, minha senhora Lilith, sabendo das forças do universo, terei maior fé que já ele diga o nome da pessoa amada. E meu para toda minha vida. Então eu peço, Lilith, una eu, diga seu nome. É meu amor, diga o nome da pessoa amada. Quando meu amor estiver já comigo, serei imensamente grata ou grato à senhora Lilith e darei sempre um presente no dia que eu marcar com a senhora e nunca esquecerei de agradar a senhora pelo que me deste, que é ele, nome da pessoa amada. Se entregar a mim definitivamente, eu te agradeço de agora em diante o meu pedido. Fazer o pedido de novo. Minha amada
e senhora Lilith pelo pedido que fiz. Que assim seja, assim será, assim está feito, que assim seja. Amém. Amém. Fazer às 3 horas da madrugada a oração na lua cheia. Entregar no dia do primeiro pedido a oferenda a Lilith. 1. Vinho tinto. Frutas vermelhas. 3. Maçã vermelha. 1. Rosa vermelha. 7. Velas vermelhas. Incenso rosa vermelha. 7. Gotas de essência de rosa vermelha para tomar o banho. 7. Cravos. 7. Canelas. Nós temos que se doar primeiro para que nós possamos receber dos espíritos.